Litoral de Maringá. Primeira vez estamos tocando aqui pra galera ver. Eu queria ver que a galera curtisse o rolê aqui também. Quem quiser colar aí, só chegar na frente. Vamos começar com o primeiro som, nossa, som autoral. É isso aí, ó. Vocês que estão aí. E hoje, como presente pra mim, velho, hoje é meu aniversário, eu tenho 18 anos. E o melhor presente que eu tive é estar aqui com vocês hoje. E com meus amigos, velho, sinceramente. Obrigado a todos vocês aí, de coração. Pô, velho, porque a banda faz só 2 meses que a gente tá ensaiando. Faz 2 meses que a gente começou. Então a gente vai mandar uns covers pra preencher aí, porque não deu tempo de compor tudo. Então espero que vocês gostem aí. É um som do Hatebreed. Oh,
velho. Espero que curtem aí. Eu quero ver a agitação aqui no meio, aqui, ó. Cadê a galera aqui, ó? Faltou. Isso. Chega pra frente. Thank you.
baixo da banda Long Road. Espero que curtam aí. E é o último som aí. I'm a better person. I'm a better person. I'm a better person.